Olá, tudo bem? Eu sou Kelly Lemos do Movimento Inteligente. Muitas pessoas me procuram se queixando de bruxismo e hoje eu vou te ensinar uma sequência muito simples para aliviar as tensões na mandíbula. Vamos praticar? O bruxismo ocorre durante a noite. Geralmente as pessoas têm uma tensão muito forte nessa musculatura e enquanto a pessoa está dormindo ela arranja os dentes. E isso gera muita dor, às vezes dores no pescoço, dor de cabeça. E aí eu quero te convidar hoje a experimentar essa sequência comigo para ver como a gente pode no dia a dia aliviar essas sensações. Então você vai perceber como que você está agora. Coloque as suas mãos aqui nessa região e sinta essa articulação. Abra e feche a sua boca algumas vezes e perceba o movimento, como ele acontece aqui. E aí você vai colocar o seu dedo polegar embaixo do queixo e vai mover a sua mandíbula para frente e para trás. Faça uma pausa. Respire e você agora vai mover a sua mandíbula novamente para frente e vai deslizar para a direita e para a esquerda. E você pode parar, feche os seus olhos, sinta um pouco essa região. Respire fundo. E eu vou pedir novamente para você colocar as suas mãos, abrir e fechar novamente a sua boca e perceber agora com esses simples movimentos a qualidade que está aqui agora. O quanto fica mais fácil abrir e fechar a boca. E eu te recomendo repetir esses movimentos todas as noites antes de dormir e você vai perceber o quanto isso alivia as tensões na sua mandíbula. Então, se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui em cima no nosso canal e aqui embaixo tem um link para a nossa lista de e-mail. E não deixe de compartilhar. Liberte seus movimentos, liberte a sua vida.